Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar essa lindeza aqui para vocês. Não vou mostrar só essa aqui, mas vou mostrar 10 flores que estão floridas agora na primavera, nesse início de primavera. E essa aqui, olha só, gente, que maravilhosa, muito bonita. Para quem não me conhece, o meu nome é Aline e eu já quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Eu estou guiando ela aqui no beirado da minha casa. Eu coloquei um aramezinho, daqueles arame liso, né? Ali na calha. E coloquei ela por dentro, é o que está segurando ela aqui na minha calha. Mas é uma planta que é leve, ela não é muito pesada, então não vai me causar problema. E fica muito bonito, gente. Ela dá esses cachos de flores pendentes aqui. Esse ano que ela terminou de completar aqui o beirado, né? Que ela chegou até o final. Eu tenho ela, acho que mais, um pouquinho mais de 2 anos, mas como eu acabei mudando ela de local, então ela demorou um pouquinho mais para crescer. E olha só, gente, tá cheia de cachinhos ainda de flores, né? Para abrir, vai ficar muito bonito esse aqui. Ah, essa aqui eu não falei para vocês o nome, né? É a trepadeira sapatinho de judia. Ela é conhecida popularmente como sapatinho de judia. Né? Ela começa a florescer bem no começo, ali em cima, ó, e vai abrindo as flores conforme ela vai crescendo. E o cacho ele fica bem comprido. As flores na parte de cima vão caindo, mas o cacho ele vai crescendo assim para baixo, né? Vai ficando bem comprido. E conforme vai crescendo, vai abrindo as flores. Então a floração dura bastante tempo. E como vocês viram, né? Ainda tem bastante cachinhos de flores para abrir. Essa aqui é uma planta que ela é uma trepadeira, que ela pode alcançar mais ou menos aí uns 6 metros de altura. Ela é nativa da Ásia. E olha só, gente, como fica de longe. Eu tô guiando aqui no beirado da casa. E essa planta, ela vai bem nos climas equatorial, subtropical e tropical. Eu moro aqui em Santa Catarina, o meu clima é subtropical e ela vai super bem. Aqui do ladinho, gente, olha só. Eu tenho essa trepadeira aqui, que é a Dipladenia, e ela já tá começando a soltar botões. Logo, logo ela vai estar tá bem bonita. Daí eu mostro para vocês. O interessante do sapatinho de judia é que você pode cultivar também na meia sombra. Pode ser tanto a sol pleno quanto na meia sombra. E fica linda num pergolado, né, gente? O que que vocês acham? Deixa aqui nos comentários para mim que eu vou gostar de saber. Gente, o tempo tá bem feio, tá chovendo bastante aqui em Santa Catarina. O nosso clima aqui subtropical, o mês de setembro, é um mês bem chuvoso. Mas isso é bom, dá aquela carga, né, de vitamina da chuva para as plantas. Elas ficam bem bonitas no começo da primavera. E a segunda planta que eu quero mostrar para vocês são rosas. Eu tenho essa rosa branca aqui, muito bonita. Ela é em cachos. Tem um perfume bem gostoso, gente. Perfuma todo o jardim. Eu não sei o nome dela, porque onde, no site onde eu comprei, eles não dizem o nome, né? O nome só diz rosa branca em cachos, né? Mas muito bonita e perfumada, gente. E floresce bastante, né? Ela até floresceu também. Acho que eu mostrei para vocês, né? No mês de agosto ela estava florida também. E olha só, muito bonita, muito cheirosa mesmo. As flores brancas, elas deixam o ar do jardim assim mais delicado, né? Elas ajudam a suavizar o jardim, suavizar a paisagem. Eu gosto bastante. E aqui do ladinho dela tem o jasmim leite também, que começa a florescer agora no começo da primavera. Ele tá quase florescendo, quase abrindo os botões. Daí eu quero mostrar para vocês quando estiver florido. É uma planta super perfumada também, muito gostoso. E olha só, gente, tem uma outra planta ali que eu quero mostrar para vocês depois, uma arvoreta que tá super florida. E olha só quem tá chegando aqui, o meu amiguinho Flash, que tá sempre acompanhando aqui quando eu tô filmando aqui o jardim. E a terceira planta que eu quero mostrar para vocês, que está florida também nesse começo da primavera, também é uma trepadeira e tem essas flores lindas em cachos também. É um azul assim arroxeado. Como choveu bastante, já caiu bastante flores, gente, porque é bastante chuva aqui mesmo. Mas tá muito bonitinho, olha só a flor. Essa aqui é a flor de São Miguel.
E é uma planta que é nativa do Brasil, gente. É nossa, que orgulho, né? Uma flor tão bonita. Como eu falei, ela é nativa aqui da América do Sul. Ela gosta de sol pleno e ela vai bem nos climas equatorial, subtropical e tropical, gente. E ela pode alcançar mais ou menos aí uns 9 metros de altura. Ótimo para você colocar num pergolado ou cultivar assim como arvoreta, né? Como eu cultivo a minha. É só fazer podas nela que você consegue cultivar como arvoreta. E aí, meninas, o que vocês acharam da flor de São Miguel? É linda, né? E a quarta flor que eu quero mostrar para vocês, ela é conhecida como palma ou palma de Santa Rita. E olha só que dó, gente. Eu mostrei para vocês na semana passada, mas muita chuva acabou quebrando essa da cor laranja. Então eu vou colher, né, para deixar dentro de casa. Mas dá uma dózinha, né? Ainda ela tava com as flores bem bonitas e ia durar bastante tempo. Faz uma semana que ela tá aqui florida. Eu mostrei para vocês no começo da floração dela. E acabou quebrando, né? Muita chuva, vento, acabou quebrando. Mas tem essa aqui, gente, ó, que vai abrir agora, que é na cor amarela. Olha que bonitinha. Eu comprei os bulbos no mercado, mas vocês também podem comprar pela internet. Dá pra comprar pela internet. E tem uma branca também, que tá com as flores abertas. Muito bonitinha, olha só. O gladiolus, o nome científico, né? Gladiolus. Gladiolus significa, em latim, significa espada. É uma planta que é cultivada desde os tempos muito antigos, né? Ela é nativa da África, Ásia e Europa. Gosta de sol pleno. E tem até um bichinho ali dentro, olha só. A palma pode alcançar um pouquinho mais de 1 metro de altura. Ela vai bem nos climas continental, mediterrâneo, subtropical e tropical. E olha essa minha outra planta aqui que eu venho mostrando para vocês bastante. Já tá chegando no final da floração dela. Essa aqui é uma orquídea cimbídeo, eu comprei no supermercado e faz bastante tempo que está aqui florida. Tem a floração bem durável e muito bonita. E a quinta planta que eu quero mostrar para vocês é uma árvore. Ela está florida, né, entre o final do inverno e o começo da primavera. E a minha está carregadinha de botões, ela começou a abrir as flores. Geralmente essa planta ela floresce mais aí no final do inverno, mas essa minha está florescendo agora no começo da primavera. Tá carregadinha de botões, gente. É o manacá da Serra Anão, que de anão não tem nada, né? Vai alcançar em torno aí de uns 4 a 5 metros de altura e dessas flores super bonitas. A flor, ela nasce branca, né? E vai escurecendo, vai ficando um rosa, um lilás. E olha como tá cheia de botões, gente. Tá muito bonita. É uma planta que é nativa aqui da América do Sul, é uma planta que é nossa, que gosta de sol pleno e vai bem nos climas equatorial, subtropical e tropical. Gente, as plantas maiores ficam ótimas para você fazer uma cerca viva, assim, ó, tampando, né, o terreno do vizinho. Eu tô colocando mais árvores aqui, vai ficar bem legal. Então agora vamos para a sexta flor que está florida agora nesse começo da primavera. Mas gente, é uma flor que floresce o ano todo. Se vocês querem uma flor aí no jardim de vocês sempre florida, que aguente o calor, que aguente o frio, né? Como eu moro num local de clima frio aqui no inverno, essa flor é ideal. Ela vai estar sempre florida aí, muito fácil de cultivar. Olha como tá bonito aqui, apesar da chuva, né? E essa rosa que eu mostrei pra vocês a semana passada, gente, muita chuva, tadinha. Já vou ter que tirar os botões dela, porque já tá tudo caindo, ó. Mas semana passada ela tava linda, né? Eu mostrei pra vocês, tava muito bonitinha. Mas vou retirar aqui, pra incentivar a brotação, pra dar novas flores. Essa aqui é uma mini rosa. Tem de duas cores aqui. Semana passada elas estavam lindas. Então agora vamos para a sexta flor. E, gente, ela tá toda molhada, coitadinha. Tá encharcada. É uma planta pendente que eu cultivo aqui como pendente, né? Mas você também pode cultivar como forração no jardim. Olha só, é a flor rabo de gato. Ela é conhecida popularmente como rabo de gato. Hoje não tá muito bonita porque ela tá encharcada, gente. Tadinha, olha só. Aproveitar para tirar alguns matinhos que vão crescendo aqui. Tá encharcada. Essa aqui é a flor rabo de gato, conhecida popularmente. É uma planta que ela é nativa da Ásia.
e pode ser cultivada tanto à meia sombra quanto a sol pleno. Ela vai bem tanto na meia sombra quanto a sol pleno e fica linda pendente, gente. Olha como fica bonita. Ela cresce mais ainda, né? Fica bem pendente, bem bonita. Embaixo da minha laranjeira eu tenho um maciço bem grande dela, tá bem bonito. Eu tenho ela aqui do ladinho também, eu vou mostrar para vocês. Tenho ela aqui no chão, né, que eu cultivo aqui no chão, mas não tá muito bonito por causa da chuva, mas deixa eu mostrar para vocês. É uma ótima forração também. E até para você plantar embaixo de alguma árvore, né, onde outras plantas não vão bem. Olha só, por causa de muita chuva não tá bonita. Mas fica super legal, gente, como forração no jardim. Então vamos agora para a sétima flor que está florida agora nesse início da primavera. Ela tá florida, esteve florida também no inverno. É uma flor que floresce bastante, vermelha. Olha só, gente, que dá uns cachos bem bonitos de flores vermelhas. Esse aqui é o coração sangrento. Ele é conhecido popularmente como coração sangrento. Tem o formato de borboletinhas vermelhas. E, gente, esse aqui é o resultado de uma hibridização entre a lágrima de Cristo e o clerodendro vermelho, que surgiu esse aqui, o coração sangrento. E ele floresce aí entre o inverno, né, e primavera. Muito bonito. Pode ser cultivado tanto à meia sombra quanto a sol pleno. É uma planta que é nativa da África. E vai bem nos climas mediterrâneo, oceânico, subtropical e tropical. Então, se você mora num clima quente, ela também vai bem, super bonita. Se você não tem espaço ao sol pleno, ela vai na meia sombra. E muito atrativa para beija-flores, gente. Os beija-flores amam essa flor. E mesmo depois que cai a florzinha, fica essa outra parte aqui, né? Que são. É onde fica o cálice, onde fica a florzinha, que ainda dura bastante tempo na planta, deixando ela assim muito bonita. E daí, gente, o que que vocês acharam do coração sangrento? Gente, o coração sangrento, ele é um arbusto escandente, mas ele é muito utilizado como trepadeira. Daí você tem que amarrar ele, né? Que ele fica assim lindo, lindo. Então vamos para a oitava flor que está florida no começo da primavera. Ele é conhecido popularmente como jasmim primolino ou jasmim amarelo. Gente, é um jasmim bem bonito, na cor amarela, de flores dobradas, tem de flores dobradas e flores simples. Esse meu aqui é de flores dobradas. Ele começou a florescer no inverno, lá pelo mês de agosto. Eu até achei que ele ia carregar de flores, mas por enquanto ele ainda não carregou de flores. Se ele encher de flores, eu volto a mostrar para vocês. Mas eu queria mostrar novamente, porque é uma plantinha muito bonita, de flores muito bonita. O jasmim amarelo, ele é um arbusto escandente, e esses galhos pendentes dele, gente, pode alcançar em torno de 3 metros de comprimento. Daí ele pode ser cultivado como trepadeira, né? Se você tem um apoio para ele conduzir, porque esses galhos eles podem alcançar até 3 metros de comprimento. Ótimo para você plantar em taludes, barrancos, né? É uma planta que ela é nativa da Ásia, mais precisamente da China. E ela vai bem nos climas continental, mediterrâneo, oceânico, subtropical e tropical. As plantas que eu plantei nesse cantinho aqui são plantas que vão bem à meia sombra também, gente, porque esse cantinho aqui ele praticamente não pega sol, principalmente no outono e inverno. Na primavera e verão pega um pouco mais de sol, mas no outono e inverno, gente, quase não pega sol. Então, uma planta que vai bem tanto ao sol pleno quanto na meia sombra. E a nona planta, gente, não tem como você não ter ela no jardim. Porque é uma planta que floresce o ano inteiro. Pode dar frio, pode dar calor. E olha só a beleza dessa planta, gente. Esse aqui é o camarão amarelo. É uma planta que ela é nativa da América do Sul, mais precisamente do Peru. E ela vai bem nos climas equatorial, oceânico, subtropical e tropical. Então, se você mora num clima quente, também vai bem. Se você mora num clima frio aqui como o meu, que é frio no inverno e ela tá linda e florida, olha só. Passou o inverno florido, dessas brácteas amarelas e essas flores brancas que atraem muitos beija-flores. Olha só, gente, é um charme essa flor. O camarão amarelo pode alcançar em torno aí de 1 metro, 1,5 metro de altura. Vai bem tanto na meia sombra quanto a sol pleno, deixando o nosso jardim assim iluminado, né?
iluminando o nosso jardim com as cores amarela. Muito bonito. E daí, gente, o que vocês acharam do camarão amarelo? Deixa aqui nos comentários para mim. Ele deixa o meu jardim muito bonito, eu gosto bastante. Não fico sem essa planta aqui no jardim. Então agora vamos para a décima plantinha. É uma plantinha também que floresce praticamente o ano todo, que alcança em torno de uns 30 centímetros de altura. Ela cresce mais para os lados, assim, né? Muito bonitinha, olha só, gente, com essas flores bem delicadinhas, pequenininhas, nesse tom lilás. Tem também na cor branca. Muito bonitinha. Essa aqui, ela é conhecida como falsa érica ou cufeia. Ela é nativa da América do Sul e ela vai bem nos climas equatorial, subtropical e tropical. E é uma plantinha também que vai bem tanto ao sol pleno quanto na meia sombra, deixando o nosso jardim assim muito bonito, porque também floresce praticamente o ano inteiro, né, gente? Olha só. Umas flores bem delicadas, bem pequenininhas. E daí, meninas e meninos, o que vocês acharam da cufeia? Deixa aqui nos comentários para mim. Então, essas são as 10 flores que estão floridas agora bem no comecinho da primavera, mas durante a primavera vai ter mais flores e eu quero mostrar para vocês. Então, eu quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Toda quarta-feira, às 6 horas da noite, tem vídeo novo de lindas flores para o seu jardim. Obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!